Olá, quarto ano. Na nossa aula de português hoje, a tia traz para vocês as palavras homófonas, tá? E o que são as palavras homófonas? Palavras homófonas são aquelas que têm a mesma pronúncia, mas com significado diferente. Por exemplo, quando eu tenho sessão, sessão, sessão. As três têm a mesma pronúncia, mas a escrita e o significado delas são diferentes, tá? Tenho sessão com dois S's, tenho sessão com C cedilha e tenho sessão escrita com C e dois S's. Então, vamos ver cada uma delas, tá? Vamos lá. Primeiro, nós vamos ver sessão com dois S's. Que quer dizer sentido de reunião, consulta, de apresentação. Como, por exemplo, uma sessão de cinema, uma sessão de fotos, uma sessão da tarde, tá? É escrito dessa maneira, porque dá um sentido de reunião, dá um sentido de apresentação, tá? Por exemplo, quando eu digo assim: você já viu a minha sessão de fotografias? Né? Sessão de fotografias. Tá? Então, eu escrevo sessão com dois S's. Agora, nós vamos ver a sessão com C cedilha, escrita com C cedilha, que é divisão, é repartição, é departamento. Tá? Por exemplo, sessão eleitoral, uma sessão de calçados, uma sessão de roupas, tá? Então, quando eu digo assim, onde fica a seção de roupas infantis? Eu quero saber da seção, da divisão, né? Porque quando nós vamos em uma loja, nós encontramos seção masculina, seção feminina, seção infantil. Então, é uma divisão, tá bom? Então, é escrita com C cedilha. E por fim, nós temos a seção que é escrita com C e com dois S's, que vem do verbo ceder ou conceder algo a alguém, tá? É uma desistência que indica a transmissão de um bem ou de um direito. Por exemplo, tem aí seção de bens, seção de direitos. Quando eu falo assim, você concorda com a seção de seus direitos autorais, né? É a desistência, né? É de ceder, né? De conceder algo, tá? Então ela é escrita com C e com dois S's, ok? Espero que vocês tenham compreendido a diferença entre essas palavras.